É o preto em cena, chama de Black Exploitation. Gueto no encena, tristes beasts of no nation. My nation is Zulu, tipo Batu ou Machu. Sem talco pros boy cu. Yo, yo, yo. Vamos lá, família, todo mundo aqui, ó. Ya, ó. Ya, ya. Deixa virar de novo, ó. É o 90 agora, truta, explico pra tu. Bob já saiu, sabe que cê vai morrer. Já foi chamar o Samu, não sei. Essa rima é bem complexa, por isso que o Christian pega o mic agora anexa. Sua camisa é da Adidas, é do Chelsea da Inglaterra. Só que você tenta comigo agora, cê se ferra, como não? Você tá dando até risada, sorriso de lado. Você tá me deixando desconcentrado. Então vou parar de olhar pra sua cara feia. Falei desconcentrado, as ideias da plateia da aldeia. É um bagulho meio louco, meu mano, agora só bala sem alça. Primeira vez tô vendo um cara de chinelo e de calça. Eu não sei porque a plateia gritou. Vai tomar no cu. 30 segundos, 90! Piau. Mano, passamos assim, não sabia que ia colar pros MC tá em cima de mim. Mano, eu rimo aqui sem truque, de calça e de chinelo, tá reparando no look? Menino, que é isso? Rimo sem desespero, é que eu só boto a roupa, não fico olhando no espelho. O cara veio assim, passamos assim, botei a roupa, não sabia que tu ia reparar em mim. Aê, na moral, olha essa parada, achei que ia me atacar, o cara me vem com cantada? Isso sim que me deixa desconcentrado. Olhando na cara, meu Deus, o que tá acontecendo? Relaxa, menino, sabe que eu tô vendo. Tudo acontecendo na parada. Na próxima elabora mais, tô muito para essa decorada. Ô, família! Vamos. Família! Barulho pra quem contou pra cima do Christian! Barulho pra cima do 90! 91-0, terminou, começa! 30 segundos! Vai, Calima! Bob chegou na resposta. Oh, oh, yeah, oh. Whoa. Yeah, oh. Deixa uma vida rimar. Sabe que eu não vou naquele conceito do pique. Calha chamar o Samu, mas rico não dá pra tu. Reparou no look, chamou a Fashion Week. Pra ver se você consegue fazer alguma coisa, meu leque. Você persegue, mas você tá ligado que nove é tempo ferro. Pele, mas não é ferido, porque na verdade ele defende nada que não se você faz. Quando eu chego, acabou porque você não consegue. Eu sou louco na de série, não adianta falar nada. Te deixo na maca, sabe que nove é faz o rap. Eu não vou beber ou no trap, independente daquilo que você bota. O nove é te sabota, escuta essa bota. Pega essa bota que eu boto na tua cara. Porque tu não faz nada, então pega e não para. Você falou que eu dei em cima de você. Foi o que você disse pra plateia. Só que agora eu explico pra essa pra mesma plateia que você falhou nas ideias. Só que é um bagulho do outro mando. E eu chego aqui, abaixo o volume. Liga a ideia em mim, você. Porque senão você já fica com ciúme. Calma que eu vou encaixar no beat agora. Tenta que você tentar comigo, eu causo sua morte. Você mandou uma flipada foda, eu até admito, mano. Só que ela só veio com suporte. Que adianta, mano, por isso que eu vou chegando, mandando um assunto bem complexo. Que adianta você mandar várias sopladas, mano. Vários suporte, vários bagulhos sem nex. A plateia grita, porque você rimou rápido. Sinceramente, o pistalho aqui eu lapidou. Por isso que eu vou chegando, mano, não, com certeza você moscou. A gente tá travando o beat, com certeza a truta você perde pra mim até agora. Porque depois da batalha no YouTube você vai dar chute. Yeah. Barulho pra cima do 90! Barulho pra cima do Christian! 90